caralho. O cara tá fazendo nadinha. Pô, ele tá me sentindo pelo caralho. Uma vez ele queria vender aquela calada, não queria? Aquela de fibra de carbono? Ah. Queria um tempo desse. Você comeu, não foi? Era. Isso aí, catava lá. Foi igual a minha, só que a minha foi lá, Maurício. Aí não voltava mais. Pronto.
Onde tu vai, professor? Nós ficamos até 10 meses da noite. A gente até caiu em 7 horas. A chuva caiu, a gente voltou. Nós estamos rodando aqui. Vamos inventar um sistema. Você lembra daquele sistema do bigodinho? Você lembra do bigodinho que era para limpar aro? Ah, esse é. Esse é mesmo. Esse é um sistema para limpar a corrente do inverno. Ele limpa raio, ele limpa aro e limpa fumo. Você lembra, Zé? Limpa fumo? Eu gostava mais desse, né? Eu limpo a cubo. Me lasquei. Espera aí, que eu vou é voltar. Pra cá não dá, dá pra lá mesmo. Tem que passar dentro d'água de novo. Passaram aqui, tá rasgando? Tá, mas vai melar a bicicleta, tu é doido. Eu vou arriscar também. Ah, tá, todo mundo tá torto, não é? Se vocês tivessem uma coroa, vocês passavam.
Isso aí, Zé. Você bebeu café? É, café.